I didn't think we could fall in love broken from the start into our past we had closed doors. we are fighting. it's just you and me we might fall apart, but Salve, salve rapaziada! Como é que vocês estão? Espero que esteja aí tudo bem com todos vocês! Tá bom? Ora, aqui estamos nós para mais um voozinho Estou com o, eh, o Mavic 2 Pro. Tá bom, pessoal? Bom. Aí, um forte abraço, desta vez estou com o hehe, <laughs> aplicação top da porra pessoal. Hein? Este litchi vamos por aqui mais escuro assim um bocadinho, e vamos até aqui em cima, tá bom rapaziada? Olha só para esta cor mel, vamos ver o que é que está ali. Não posso inclinar muito o gimbal para cima. Tão frio da porra, tá bom, rapaziada? Bom, essa a aplicação que eu adoro é este o Leech, tá bom? Para voar com um BR, vamos ver aqui. Isto está para aqui, uma cabana vamos Bom, pessoal, um grande abraço para todos vocês. Tá bom. Espero que vocês estejam aí todos bem. Tá? Isto vê se vem ali os fiinhos ó, pessoal. Tá bom? Já estou a ver aqui ó, aqueles fios ali no fundo. Bom, vamos indo por aqui acima. Xingling. Bom pessoal. E... Isto é só com o Mavic 2 Pro. Este mesmo que estou agora a voar, pessoal, estou com um problema de firmware. E pelos vistos, não sou o único. Tá bom? E lá, foi daqui, pássaro! <laughs> pelos vistos, não sou o único. Ele está-me a pedir uma atualização de software. Tá, pessoal, de firmware. E eu não consigo resolver. Pessoal, vocês acreditam? Dá-me sempre erro. de... Prontos, dá-me de, de internet, nha, nha, nha. e a internet uma pessoa está boa, está bom pessoal. Ok, uh, já fui ver a Play Store, isto é com o DJI Go 4 que acontece isso, está rapaziada. Coolitch uh, não dá para fazer atualização, nem xing Ling. Tá bom? Ora, que cor impressionante. Ok, pessoal, eu não, faço, eu não faço edição nenhuma de imagem de cor. Porra, isto com este lixo, meus brothers, vejo tudo com uma clareza tão fixe, mano. Altura, indicações, tudo, mano. Tudo, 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 pessoal. Tá bom? Beijo tudinho, mano. Vamos ver aqui o, o Ferrari. Hein? Olha só que Ferrari aqui. Hein? Já está a mil e tal metros. <laughs> Passar aqui por cima do Ferrari. tá bom, pessoal? Bom, vamos dar a voltinha por aqui. Ah, anda ali o povo, ó. Já está a olhar o homenzinho? Acho eu que é um homenzinho que está ali. É uma máquina, man. Vamos ver aqui a máquina. É pessoal, eu não consigo fazer. Oh, estou aqui a voar com ele com a firmware antiga. Com a que ele tinha. Oh, tá bom. Vou fazer aqui o foco. Vamos ver aqui o, o man dela, máquina. Oxalá lá que seja um cara simpático olha ali os fios ó. já estou a vê-los tá bom? Ok pessoal há aqui umas árvores aqui do lado direito fios embaixo olhem só para a cor que este drone tem mano. pessoal olhem ali os fios ó anda ali o homenzinho ou mulher o que é Deve ser um engenheiro das obras Está bom, ele nem é o drone sequer <laughs> Bom, vamos seguir viagem Bateria 44% Pessoal Está bom Este Litchi aqui é bom em tudo Pessoal, é muito bom esta aplicação Adoro Adoro de todas as aplicações que eu tenho Pessoal Uh, adoro o Lichtman, não há hipótese, não há perdão, tá bom? Ele daqui a nada vai querer retornar para casa. Pessoal, se você tem um, se você tem um uh, Mavic Pro, um Mavic Air, mesmo em modo FCC, uh, olhem para a cor que este drone tem, olhem para aqui para o telhado que qualidade meu brother, olha só. E este gimbal desce devagarinho porque dá para regular com tá bom? Vamos ver aqui isto, olha. Olhem para esta cor, pessoal. Olha só para isto. Sai daí, mosquito. Passou por um aviador. Está bom? Olhem só, olhem só para isto. Olhem eu... e tanta passarada, meu brother. Olhem como eu... Brinco aqui com o gimbalzinho, devagarinho. Olhem para a cor do céu, pessoal. Olhem lá para cima. Ó, oh, 39. Epa, porra, vou sair daqui. Ui, estou a ser invadido. Olhem só para isto, pessoal. Vamos é sair daqui para fora, cá para aqui muitas aves de Rapinations. E ainda vamos ser é para aí atacadas. Olha só para isto, pessoal. Oh. Tá bom, rapaziada. Olha só, mano. Vamos sair aqui e escapar aqui por meio destes pinheirinhos. Tá bom. Só teve aqui uma perquinha de nada. Ok. Vamos fugir e vamos voltar. Olhem só para este guimbal, Ó. Oh. Olhem só que maravilha, mano. Oh, Ó. Devagarinho, como eu quero mesmo. Pessoal. Tá bom. Ó. Oh, setinha. Ali, o biquinho, pessoal, as indicações estão mesmo top, tá bom, rapaziada? Aqui do leech, tenho, tenho as informações do ISO ali em cima, eu vou deixar aí a cópia de ecrã, que eu estou, a gravar com a... eu estou a gravar com a gravação de tela, tá bom, pessoal? Olhem como é que eu brinco com este Kimball suave, ó, oh, vou virá-lo para baixo, olhem para isto, pessoal, ó, oh. Enquanto com a outra aplicação, <coughs> uh, Drone VR, tá bom? Tem o gimbal, tipo, não tem regulador para o gimbal. Vou meter aqui o, <coughs> o Go Home para ele vir para casa, tá bom? Eu estou ali embaixo, ó, estou ali naquela sombra, mano. Tá bom? Olhem-me só para este gimbalzinho, ó. Devagarinho, pessoal, ó. Olhem para isto, ó. Basta eu querer e mais depressa, ó, se quiser mais depressa, vou. tá bom pessoal. Bom, vou tirar aqui os óculosinhos, ah, Rapaziada, se algum de vocês souber como resolverem eh, essa situação do em, do em, prontos de como é que é dizer do, da firmware. Eu vou tentar ligá-lo ao computador. Se calhar vai ser a minha sorte, não sei. Mas pela Play-up, pela DJI GO4, não. Num... Pessoal, ele não me está a acender aquelas luzinhas das patinhas de trás. Deve ser por isso. Tá bom? Pessoal, uh, acho que não tem perigo voar com ele assim. Uh, tá bom? Acho eu que não tem perigo, ainda agora fiz este voo. Ele portou se lindamente, não perdeu sinal. Andei lá, andei ali no meio daqueles pinheiros. Tal também estava direto. Tá bom, pessoal? Eu acho que ele eu já estive a ver, já estive a procurar. Tá, pessoal, já estive a procurar. Como é que é dizer? Um, prontos. Uh, nas, nas funções todas estive a procurar a ver se ele se conseguia dar para pa, pa, a, a ligar as luzinhas de trás que são aquelas luzinhas de indicação tá bom só as sendas da frente ok pessoal vou eu aterrar aqui o xinho ele, ele vai olha e a pousar praticamente no mesmo sítio tá tá bom rapaziada bom eu vou pegar nela aqui na mão que é melhor Anda cá, meu menino. Vou pegar em ti aqui na mãozinha. Ê, vento da porra! Prontinho. Está aqui o bichinho na mão. Tá, pessoal. Bom. Um grande abraço aí para todos vocês. Se às vezes algum de vocês souber como eu, como eu resolvo esse problema, pessoal. Deixa aí no comentário. Vou tentar ver se resolvo. Eu já estive a ver na Play Store, há muita gente a queixar-se, vi lá várias, várias críticas a dizer uh, que a DJI que tem drones de grande qualidade tem, mas que tem uma IAP de, né? Desculpem o termo, uma app de bosta, como é que uma empresa dessas consegue ter bons drones, a tecnologia que tem, que vocês sabem, quem conhece a DJI e tenho uma app prontos de esterco basicamente pessoal mas é uma pura verdade tá isso é uma pura verdade ok uh, mas pronto, enfim já tentei instalar várias uh, várias versões pelo APK o gajo dá-me sempre o mesmo erro tá bom uh, tem internet <coughs> Eu tenho internet, estou ali conectado. E, epá, e ele dá sempre o erro a dizer que a ah, internet desconectada. Não sei quê, o que, desconecto o Aircraft e volta a conectar. Fiz isso montes de vezes. Perdi ali uma hora meu, para ver se conseguia resolver o problema e nada, meu, nada, nada. Dá sempre aquele erro. E há vários comentários, várias críticas na, pronto, na, na parte da Play Store da, da, DJ, da app DJI GO 4? Tá bom? Essa DJI GO 4 nunca foi grande coisa. Eu só utilizo, só já tenho instalada para, para fazer isso. Qualquer coisa que eu queira alterar no drone, pessoal, tá bom? Ok, pronto. É isso. Se às vezes, algum de vocês souber, olhe pessoal, ajudem aí. Inscrevam-se aí no canal eh, lá do Filipe Porto Forever. Lá daquele rapazinho também que é o eh, PowerClick, acho eu, que é um dos manos que esteve lá comigo no Lidl, que foi ver a XJ6. Tá bom, pessoal? Eu deixei até um vídeozinho, que foi ele até que o gravou na altura, que estivemos lá juntos, tá? <coughs> bom, pessoal, obrigado a, pelas vossas inscrições. Eh, é isso, estamos todos juntos. tá rapaziada, até ao próximo. Vou agora gravar aqui um vídeo neste mesmo sítio. Com a Abicare, com o meu queridinho pequenino, está em, em modo FCC. Bom rapaziada, eu digo-vos mais uma coisa, uma vez mais, a é quem tem um Abicare, neste caso, se quer voar com o Cavu ou se quer voar com a, com a, com a, com a App o aplicativo Drone VR, isto falo em modo FPV, para quem faz voos. Se eu tiver em modo FCC, opa, ela agora não se por causa da bateria. Não. Se tiver o drone em modo FCC, pessoal, eu aconselho o Leech, como falei há pouquinho, que ele não muda, <coughs> ok? Se você for voar com a ABKER, principalmente neste caso com Mavic Air... Com essas duas apps, com esses dois aplicativos, você automaticamente não tem hipótese de fazer nada, nada, nada. E ele automaticamente, numa dessas, num desses aplicativos, vai-lhe passar automaticamente logo para o modo CE. Se você tem um Mavic no modo CE e quer voar, com ele assim, pa, pode voar com o Cabo. A versão paga e pode voar com o, com o drone VR Plus, está bom? Isso, não, opa, não há problema. É como eu digo, se você tem o, o Mavic neste caso é só o Mavic O problema é por causa de estar... Uh, por causa do simples motivo. Porque, é, o problema é com o Mavic porque se o tem em modo FCC, por esse motivo não dá. Está bom? Agora, se o tem em modo CE... Meu brother, volta a voar. Mas de todas as aplicações que tenho, Cabu, eh, eu falo para todos os drones 4 que tenho, cabo de drone BR Plus e Litchi, pessoal, para todos os drones que eu tenho, o escolhido 100% é o Litchi, Tá bom? Bom, pessoal, fiquem todos bem. Um abraço, inscrevam-se até ao próximo. Tchau, tchau.